314 para todo o Brasil, então. É um alto e bom som, é nóis por aqui. CBzão Jovem Volume 1. E os Fluminenses estão por aí. Um abraço da galerinha do Flogão aí. Toda a galera que dedica seu dia a dia, amigão. Galera do Flogão. Vários e vários quilômetros para chegar até a BR, tirar foto do caminhão qualificado, então. Segura, Fluminenses. Em vez de ficar pensando em coisa errada aí, fazer besteira, amigão. Tirar foto de caminhão, dedicar aí ao caminhoneiro ali, milhão. Galerinha que com certeza sonha em pegar um cargueiro aí, um carga pesada, hein? E despachar talento por todo destino e pelo Brasil. Com certeza, o sucesso, o transporte não pode parar. Tá aí a galerinha do Flogão, com certeza, os futuros caminhoneiros do Brasil, DJ. Galerinha do selfiezão, hein? Tira um selfie aqui, DJ. Beleza, aproveitando. É, não, é bom.